Senhoras e senhores, sejam bem-vindos para mais um vídeo aqui no canal. Eu sou o Joel. Eu sou o Wellington. Hoje vamos fazer um vídeo lá no canal Inderson Nunes e o título é Eu Me Estresso Fácil. Olha que maravilha, cara. Que maravilha. Esse vídeo já tinha sido pedido há um tempo atrás, mas eu não coloquei ele na época que eu fui escolher os vídeos para reagir, porque ele precisa de edição, né? Porque a gente não tava fazendo. Uhum. Porque eu sempre entro em outro canal de react e vejo lá se o vídeo tá liberado certinho. E quando não tá, eu disse, opa, precisa de edição. Mas agora como a gente tá editando, a gente... Acabou trazendo. Vai dar tudo certo, cara. Lembrando, vou lembrar aqui mais uma vez, a gente não assistiu esse vídeo. Inclusive, há uns dias atrás, eu acho que foi o Adriano que mandou um valeu demais aí, mandou dinheiro pra mim reagir a um vídeo. E eu falei, não, que a gente não podia, porque eu já tinha visto, que era ele imitando trappers. Uhum. Pô, já vi esse vídeo, aí não. Uhum. Se eu não me engano, era imitando trappers, uma parada assim. Não tem como a gente reagir. Todos que a gente traz aqui que a gente não assistiu ainda. Então, se a gente fala uma coisa, é por coincidência, cara. É porque acontece. Gente, não falem, não prevejam que o Whindersson fale, porque senão fica sem graça, amigo. Oxe, é um chute certeiro. Falaram mais uma vez no da superstição. Cara, como é que quando falar em superstição, a primeira coisa que tu vai imaginar é o da chinela, cara. É o mais famoso, pelo menos na nossa região. Eu falei aquela desgraça no começo do vídeo, velho. É porque aquilo ali é clássico. Aí o cara fica, pô, se eu não quero nem me estressar, tá vendo só? Bora pro link do vídeo original da decisão. Também aí no nosso canal de lives e nos nossos Instagrams. Sem mais enrolação, bora pro vídeo. Play. Só percebi pela careta dele. Canal. Tudo bem com vocês? Pra aliviar o estresse, né? Porque eu tava me estressando demais. Então vim passar uma semaninha aqui no Azulictulum. O Instagram do hotel tá aparecendo aqui na tela. Olha caraca, lá que é bonito, sensacional. Cara. O meu também tá aparecendo aqui na tela. Olha lá que também é sensacional. Tem fotos sensacionais aqui. E você que é de Campo cama Grande, redonda. Mato Grosso do Sul. Tá ali pro cara fazer um... É cama redonda. Tem espelho no teto. Tá. Só pra saber. Que legal. Da hora, pô. Pô, isso aí dá... Mas tem um aqui, ó. De lado. Diferenciado, de lado. Obrigado. Diferenciado, tipo, uau. Não, bonito, cara. Um banheirinho ali, ó. Top. Na, hidromassagem. Ficar no espelho também. Hidromassagem. Pô, tem show aí, hein? Dia 21 tem Garanhuns, dia 22 tem Recife, dia 23 tem Caruaru. Vamos pros seus ingressos, vamos para o show. Eu estou no México, agora. Que amor está... Porque agora, em vez de eu tirar a férias de mês, final do ano, eu tô tirando de pouquinho em pouquinho. Pra dar uma aliviada no estresse, né? Porque tava demais. E eu me estresse muito fácil, cara. Qualquer besteira, eu fico estressado. Até aqui eu consegui me estressar. Por exemplo, a gente tava aqui e a gente tomava banho, queria se enxugar e não tinha toalha. A Luísa, amor, cadê a toalha? Eu falo, amor, aqui é natural, amor. Tu não tá vendo as cores do sol. Tazan? Pra quê que as pessoas... Como é que as pessoas das casas das ocas usavam toalha, por acaso? É natural, rapaz. Tem que andar por aqui. Mas, amor, isso não tá certo. Que hotel que não tem toalha? Eu, amor, pelo amor de Deus, tu não entendeu que isso aqui é natural. A tranca da porta é um peixe. A gente tem que tomar banho e ficar nuzes. As pessoas passando nuzes, nós... Oi, nuzes. Vocês estão nuzes? Nós estamos nuzes. É natural, amor. Isso aqui é natural. Hoje, no último dia, quando eu fui fazer a dancinha... Veja bem que a toalha estão aqui atrás. As toalhas escondidas da gente. Aqui, ó. E eu não sabia. Aí eu também só por causa disso, eu vou tomar 15 banhos e vou enxugar com essas toalhas tudinho. Eu me estresso fácil. Eu me estresso, sabe com quê? Com data de validade de alimento. Por exemplo, tu vai comer o iogurte, né? Então olha a data de validade. Dia 13 de outubro, que coincidentemente é o dia que eu vou fazer show no Rio de Janeiro, lá no Engenhão. Não é propaganda. Coincidência. Aí hoje é dia 15 de outubro. Aí tu fica, carai, passou 2 dias. Será, mano, que eu como. Aí cheira. Não, não, tá. Mas não tá cheiro de azeite, azeite. É. Aí tu. Tá ruim não, mano, tá bom. Aí sempre tem uma pessoa do lado pra tu perguntar, né? Tu fala, rapaz, aqui já tá será dia 3, mas hoje comer? É dia 15, será que dá alguma coisa? Aí a pessoa diz assim, mas tem, ele dá uma margem de segurança, mano. O cara bota aqui dia 3, mas não é dia 3. Isso, não vai vencer, não. Pode ser no dia 18, dia 20, no dia, entendeu? Aí tu dá a primeira colherada, quando tu bota na boca... Meu Deus, será que eu vou me cagar todinho? No primeiro peito que tu dá, tu faz... Tu pensa, caralho, eu vou morrer. Certeza, eu vou morrer, certeza. E é hoje. Que é por causa do iogurte, cara. Outra coisa que eu odeio, me estressa muito, é ficar sem internet. Eu vim pra cá aqui e não pego internet em vários lugares. Mas eu preciso de internet, porque eu sou uma pessoa ligada. Eu sou um. Eu tenho um no nome já, o Whindersson. Quando eu não tenho internet, eu sou o Whindersoft. Quando eu fico sem internet, parece que eu volto pros anos 80. E eu nem tava lá, só pra começo de conversa. Oi, eu sou o Whindersoft. Mas é muito ruim, cara. Eu já dormi na casa de amigo meu, que o pai, de noite, desligava o Wi-Fi. Nossa, de noite, dava meia-noite, ele desligava. Rapaz, vizinho nosso, cara. Tinha um vizinho nosso que
Que a gente pegava o Wi-Fi dele ali pra assistir uns filmes, né, na sala. Era triste, pô, era na época. Era humilhação, cara. Era humilhação demais pra ter internet naquela época, velho. Tu é doido. Pô, mano. É por isso que eu falo, nessa época que saía esses vídeos do Whindersson Nunes, a gente não tinha internet, tá ligado? Sim, por isso que a gente não assistia. Sim. A gente, quando entrava no YouTube, era pra procurar filme, que a gente ia na casa de alguém, tá ligado? Tipo, na casa de alguém, ficava na calçada. O cara assistia. Na igreja, cara. A gente foi na casa pastoral. Cara roubando Wi-Fi. Na igreja, cara. Cara roubando Wi-Fi da casa pastoral, em frente à igreja. Sentado no meio fio. Eu ainda até me lembro, eram uns vídeos do Murilo Couto e vários outros lá, cara. Bizarro. Sentado no meio fio pra ir assistir, cara. Coisa boa, não tinha nem medo de ser assaltado tipo, na tipo época. Tipo o filme João e Maria. João e Maria, caçador de bruxa. A gente assistiu na calçada ali. Na calçada, sim, pegando o Wi-Fi do muito do louco, vizinho, tá ligado? E o nosso vizinho aqui, ele sempre, ele tinha um Wi-Fi e ele era todo, tá tinha ligado? Que pagar, né, na época. É, tinha que pagar, só que a gente, o cara conseguia a senha, aí conseguia a senha. Só que ele ficava o tempo todo olhando, cara, quem tava conectado ou não no Wi-Fi. Besteira, e cara. E desconectando, tá ligado? Era. Aí quando dava, sei lá, umas 10 da noite, que ele 10 e pouco queria dormir, ele pegava e desligava o Wi-Fi pra ninguém usar. Nossa, cara, que besteira isso, tá ligado? Desligava, pô, era triste. Aí nós tínhamos que sair andando aí, rodando aí atrás do Wi-Fi pra assistir um filme, cara. Mas essa época era louca, cara. Tristeza, cara. Hoje em dia é tudo mais acessível. E desligava. E pra quê? O Wi-Fi é que nem geladeira, mas a gente não desliga. Alguém desliga a geladeira de noite? Desliga a geladeira de noite, não gasta energia. Não tem que ficar atruando. E quando a gente não tem 3G, não tem 4G, banda larga, né, que fala, é quando a gente mais precisa ter GPS. Toda hora eu preciso, porque o taxista... É, eu não confio em taxista que não usa GPS. Porque ele sabe as ruas, mas ele pensa que a cidade que ele dirigia em 1980 é a mesma de hoje. E não é. O cara, ah, eu só pegar a rua aqui, pegou a esquerda, pegou ele na rua do Ruxinol, chegou, tá lá. Aí tu vai, pega a direita, uma parede. E eu penso só besteira, eu preciso estar pesquisando toda hora. Tem hora que eu tô aqui, do nada eu penso, passarinho vomita? Vamos pesquisar. Entra aqui, eu passarinho vomita. Pensa curiosidade, nunca vi um passarinho. Sim, depende. É, a mãe, ele quando dá pra comer. Agora sem 3G, sem 4G, sem banda larga. Windersoft. Ô, Cleonaldo. Fala, Windersoft. Passarinho vomita. Aí eu não sei, né? É uma questão filosófica que só a pessoa. É, mas a mãe do passarinho não vomita. Ela só guarda na boca e dá pro filho. Como assim? Tipo, mas é. Ou tem passarinho que. Ai, eu não sei como é que é isso aí, não. Não, mas ela realmente ela come, ela pega e. Mastiga lá, tá ligado? Prepara e depois... Que louco, né? A natureza é interessante, cara. Interessante. Filósofo, né? Tipo Aristóteles? É, tipo Aristóteles. Ah, legal. Então vamos lá falar com ele. O Aristóteles já morreu. Aristóteles morreu? Ah, né? Agora que eu lembrei, tem outra ave que faz isso. O quê? Tem outra ave que faz isso. Não é pra alimentar filhote, que eu conheço. O quê? O urubu. É? É o modo de defesa. Sabia não. Ah, ele vomita. Ele vomita e é uma caatinga horrível. Uhum. Eu nunca senti. Ah, já senti sim, porque eu já vi no mato uma vez. Um filhote, branquinho, branquelão. Uhum. Eles são brancos quando novo, né? Aí ele faz... Boa, uma caatinga horrível. Horrível. Tempo já, 1985, por aí. Caralho, fiquei triste agora. Me estresse muito quando eu vou comprar remédio. Porque quando você vai comprar um remédio, se não tem receita, né? Um remédio avulso, você vai comprar, você fala, moço, eu quero hidracotreto de protássio. Agora falei em ml ou miligrama. Eu fico, o quê? Sei lá o que é um ml. Conheço uma pessoa que trabalha no IML. Agora, saber o que é um ml? Eu sei o que é um ml, que é uma unidade de medida. Agora, eu não sei quantos ml é o suficiente. Porque a gente chuta. ml ou miligrama. Fala, vai, ml. Ou de 250 ml ou de 100 ml. Eu digo, eu sei lá, meu amigo. Eu não sei, eu respondo o máximo que não mata e cura. Aí o cara fala, tem a receita? Eu digo, tem a receita. Pronto, agora vai ficar mais fácil que eu entrego a receita pra ele. Aí ele tá falando de remédio tipo comprimido e tal? Não, ele tá falando entre ml porque e miligrama. Porque seria miligrama, né? Não, ele tá falando, tipo, porque geralmente tem duas modos de apresentação, suspensão e comprimido. Ele tá, né? Aí você pega a receita, você olha, o médico parece que era o Thais do Baby Looney Tunes. Ele escreveu assim, ó, comida da favor. Aí você olha e fala, caralho, que língua maia é essa daqui? Aqui surge o meme. Eu não consigo entender. Aí o cara da farmácia pega e olha e fala: pra dentro de potássio, 250 ml, 3 vezes ao dia. Mas como é que esse cabo conseguiu ler esse garrancho? Outra coisa que eu me estresso muito: gente que chega na hora certa. É, eu sei que não é legal chegar atrasado, não, gente. Mas na hora certa também. Porque tu marca o negócio pra 8 horas, só que 7h50 eu tô assim, ó. O que pensa que eu sou? Eu sempre chego antes, cara. Aí 7h56 a pessoa manda uma mensagem. Quero você todinho. Puta que não acredito que já chegou. Merda!
programa de culinária. Eu me estresso demais. Consigo assistir, eu sei que tem muita gente fã de coisa, de pessoa, de, mas eu não consigo, cara, porque eu não gosto. Porque eles fazem umas receitas que tem os ingredientes que a gente não tem na casa da gente. E nunca vai ter, porque eu também não vou comprar. Porque eu vou comprar essa merda, no outro dia ela já tá em outra receita. Como é que eu vou fazer o negócio que ela ensinou? Primeiramente, você vai precisar de cogumelos do sol, com sal do Himalaia. Eu não sei onde é, não sei nem pra que lado é o Himalaia. Você sabe onde é? Você que tá assistindo a Himalaia puta. É bom. Himalaia. Sei não. Você é pra lá. Não salvoso. Sabe. Sei, não sabe. Pedaço de gengibre com... Gengibre. Ô, nome feio. Gengibre. Eu acho o Whindersson mais bonito que gengibre. Se eu não fosse gengibre, eu não falava com ninguém. Pena de ganso rosa, que vive na Amazônia, escondido de trás do pau da oca, do índio sagrado, carne desfiada de gnu e sal. Gnu. Aí tu, beleza, vamos fazer. Tu abre o armário, tem miojo e sazon. Como é que faz o prato? Dessa receita aí, eu só tenho o sal. Como é que faz? Só com sal. Só tem uma panela. Né? Não tem como, porque não tem nada que faz só e com sal. Vezes, o próprio sal é um monte de outras coisas que você não tinha em casa e nem tinha como você criar sal. Tudo precisa de outra coisa. Bolacha, água e sal. Precisa da água com o sal. Já não, com o sal já não faz bolacha. Chuva. Eu adoro chuva. O som da chuva é sensacional. É, todo mundo a adora. A chuva, ela rega a terra. Aliás, escutem a música Barulho de Chuva alaga, do Lil também Lindy. Alaga. Mata, é mata. Mas acontece. Eu tenho raiva do pingo de chuva que cai das telhas da casa. É aquele ali que eu tenho raiva. Porque tá chuviscando, tá pouco. Você fala, não, nem dá pra molhar não, tá tranquilo. Só que aí você vai entrar dentro de casa, tem uns pingos que caem da casa que parece que é um quilo. Aí tu vai, um, dois, três, meia e já! É. Mano, é isso, cara. Pior que isso é verdade, cara. Parece que isso cada é gota verdade. Que cai da desgraça da teta é um quilo de água. Outra coisa que eu tenho raiva é simples, cara. É um milésimo de segundo que isso acontece, mas isso me estressa tanto. Eu não sei o que é. É quando eu vou passar perfume e o buraco do perfume tá pro lado errado, sabe? Não tem quando a gente fala assim, ó? Porra. Quando o buraco do perfume tá virado pro teu dedo. Ô, caralho. Aí escorre pela mão, tu fica assim, ó. Tem uma raiva quando isso acontece. Não tem quando tu fala assim, jeito, ó. Vai. Porra. Ou senão o buraco de desodorante tá virado pro teu dedo, tu fala assim, ó. Caralho, porque é gelado. Odeio quando eu troco as palavras. Um dia desse, cara, eu chamei o taxista de amor. O cara disse assim: você quer ir pro shopping, né? Então a gente pode pegar reto aqui, depois pegar direito aqui. Chego, vou no estande rapidinho. Falei, não, amor, eu sempre vou pro... Caralho, chamei o cara de amor. E eu senti que ele ficou meio assim. É tipo chamar a professora de mãe. Cara, que sensação. Foi aquela mesma sensação. Sabe que a gente fica de férias muito tempo, aí vai pra escola de novo, chama a professora de mãe? A cabeça da gente pensa, professora, deixa eu ir do banheiro. Ah, já assistiu o vídeo. Vagabundo é já não, pô. É porque essa é clássica tá também. Vendo, já assistiu o vídeo, gente. Certeza. Aí a boca fala, mãe, deixa eu ir no banheiro. Todo mundo, ah. Aí toda professora eles conversam, né? Mas vocês realmente são como filhos pra mim. Jogo. Hoje, Ave Maria, mano. Tu mas joga eu já também quiser, já chamei professora de mãe. É pra baixar, é um instante que tu bota. Vó de mãe, bem, mãe de tu vó. Já joga, já se não gostou, já apaga, já baixa é outro. Agora o cara sem internet, sem 3G, sem Wi-Fi. Volta pros anos 80, né? Eu lembro que quando eu não tinha internet, eu jogava um joguinho das argolas, que era horrível, horrenda. Aquilo um lá, joguinho que tinha duas hastes, um aqui, sim. Tinha as argolinhas, né? E era com água, aí tu apertava assim e jogava a arte, jogava as argolinhas pra cima. Aí tu apertava, vinha uma. Quatro argolas e encaixava direto na arte. Aí ficava uma argolinha do lado de fora, tu falava, vou botar essa aqui pra zerar o jogo. Tu apertava, saía as quatro. Mas eu queria saber de você, o que é que estressa você, o que é que você odeia. Comenta aqui embaixo, não esquece de clicar em gostei. Se inscreve no canal pra não perder nenhum vídeo. E tamo junto, é nóis. Valeu, e burr, e jerp, e tchir, e pukitikipa, muchacho, vamos embora. Que bueno. Muito bom, cara. Esse joguinho que ele falou pro último era muito legal. Ele e aquele que parecia um play, os textos, né? Tipo, que. Eu usava muito aquele dali. Aquele lá também era clássico. Usava muito. Que joga aquele joguinho que vai descendo as barrinhas. Sim. Jogava vai muito. Encaixando, que vai atirando. Tipo, mano, tinha vários. Era muito jogo só naquele bichinho, né? Hoje tu não vê ninguém com aquele bicho ali mais. Mas pra mim, nenhum jogo supera o do Nokia tijolão, que tinha um joguinho que era tipo um submarinozinho que tu ia andando e atirando nos bichinhos. Cara, irado. Aquilo lá era irado. Vinha um da monstrinho. Cobrinha também. E tal. Cara, não tinha. Aquele jogo era maravilhoso. Nunca mais achei. E tinha um da motinha também que tu tinha que fazer as manobras. Pô, da hora, mano. Algumas pessoas nunca viveram. Não viveu essa época, né, cara? É, não a maioria pegou, que assiste aí não provavelmente, não pegou isso. Cara. Mas era muito, muito legal. Eu lembro olha que aí, quando... ó. Barulho de chuva aí, ó. A thumb tá bem.
bem ali. Hoje todo mundo tem um celular, né? Toda criancinha. Criancinha já, tipo, nem aprendeu a falar direito, tá mexendo no celular já. Ei, meu primeiro telefone, o raio era grande. E era um daquele piratão, assim, azul, cheio de número, tá ligado? Que você tinha que carregar, você tinha que tirar a bateria e botar naquela bateria desgraçada, tá ligado? Que tu tinha que conectar diretamente na tomada. Loucura, velho. Eu acho que o meu primeiro celular foi em 2008, que era um celularzinho que virava, assim, um Nokia. Nokia que era aqueles que fechava assim, você abria, só prestava pra ligar e receber ligação, mandar mensagem e jogar, tinha um joguinho da cobrinha, esses negocinhos. Porque não tinha internet no celular naquela época. Hoje em dia as pestes das crianças bem não é que é na iPhone, rapaz. Aí eu lembro que nessa época, mais ou menos 2008 por aí, eu acho que foi mais ou menos nessa época que surgiu o celular V3, Motorola V3, que na época era hype, tá ligado? E depois, pouco tempo depois, virou merda. Aí teve aqueles telefones que tinha 4 chip. Mano, pra quê? Uhum. Tu vai usar porra de 4 chip. Eu lembro que a mãe comprou um celular que subia assim pra cima. Que foi caro que só na época, foi quase R$1.000 na época, que era dinheiro demais. Acho que foi 2009. Tu é doido. E que tinha flash. Tirava foto do escuro. Tu é doido. E aqueles filtros que tinha no telefone. Você lembra que ficava meio branco com preto? Mano, era bizarro. Tipo um raio-x, tá ligado? Tipo, aqueles filtros. Uma loucura. A mãe tirava um monte de foto, né, e tal. Me obrigava, mano. Eu odiava tirar foto. Ela ia lá fazer eu tomar banho, passava um gel no cabelo e pintava assim, partido que ficava a linha zona aqui certinho. E ia lá tirar a foto com uma cara de cu. Aí depois colocava num CD. Passava pro computador, colocava num CD com um hino. Banda Chorus. Amigo, tivemos uma evolução muito grande dos últimos anos. Até um tempo desse tinha um CD desse guardado, eu peguei e joguei no mato. Muito louco. Que era muita vergonha ali. Mas, cara, muito bom. Se você gostou, se inscreve no canal, ativa o sininho, deixa o like, comente o próximo vídeo pra gente reagir. Até a próxima, tamo junto, é nóis, falou e tchau. Tchau.